vamos às nossas apresentações, senhoras e senhores, no meu corner azul, representando a equipe Cícero Team. Senhoras e senhores, da categoria até 66 quilos, façam barulho para receber o Wesley Avelino! No corner vermelho, representando a equipe CT Luiz Muay Thai, também na categoria até 66 quilos, recebam, senhoras e senhores, Rafael do E o vencedor por nocaute.